Salve, salve, rapaziada, tranquilidade total, mais um vídeo pra vocês, então já deixa o like aí, quem quiser que os vlogs, hein? A regata de negrão aí, ó, tá ligado? Vou ali na casa do Fidelis, fazer aquele churrasquinho de leve, não sei como vai fazer churrasco lá, porque não tem churrasqueira, então vamos ver o que ele vai aprontar, e vou levar uma regata de negrão pra ele, porque eu sei que ele vai querer a minha de novo, igual sempre. Como eu tô com as novas, vou levar um de presente pra ele, que eu tô com várias. Rapaziada, papo reto. Cadê máscara? Você não lançou ainda as regatas, não sei o que, rapaziada. É o seguinte, tá fabricando, amigo, tá ligado? Senão vocês vão pegar uma qualidade zoada. Essas que vende aqui no Brasil são muito zoadas, tá ligado? As que eu uso, ó, é gringa, tá ligado? Eu comprei várias da gringa para as costureiras estudar, fazer o mesmo modelo, mesmo corte, pra ficar assim, ó. Ó a diferença, tá ligado? O bagulho gruda no corpo, pai. Agora essas aí que vende no Brasil, parece pano de prato no seu corpo, bagulho grossão, feião, tá ligado? Essa aqui dá pra ver até a pele do cara, praticamente. Ó, só pelo tamanho aqui, ó, você vê a diferença. Ó a finurinha que ela é. Então, rapaziada, tenha paciência. Deixa eu virar pra cá. Tenha paciência que daqui a pouco vai tá aí. Comprei vários da gringa, de várias marcas, para as costureiras aqui fazer igualzinho, o mesmo corte, pá, tá ligado? Ficar justinho no corpo de vocês, ó, essa aqui é da Eco. Pode ver aí, ó, tudo em inglês o bagulho, ó. Tá ligado? Comprei várias, de várias marcas, ó, para costureira fazer igualzinha dos gringos, porque no Brasil não tem. O máximo que vai ter é da Hering assim, ó, só que nada a ver. Tá ligado? Que não é de negrão não, essa aqui, ó. Deixa eu pôr. Falar no capeta, ó. Essa porra aqui não. Ó, a diferença. A melhorzinha que tem no Brasil é essa aqui da Hering, mas não tem nada a ver. Ó. Tá ligado? A diferença do pano, mano, do tecido. Eu tô estudando, a gente vai fazer dessas aqui, demorou? E é isso. Tamo junto, família. Aguarde. Vai na minha loja lá. Levar essa aqui pro Fidelis. É nós, estamos junto. Agora essas outras que vende aí, ó. Parece aqueles pano de prato grossão, cara. Não, tô tentando coisar aqui. Rapaziada, olha isso aqui. Ó a vergonha, rapaziada. Que porra de churrasqueira é essa aqui? Ô, na moral, velho, dá vergonha, tipo. Ué, se você não queria um churrasco? Você não queria fazer um churrasco? O cara tá reclamando aí da churrasqueira, tá? Mano, esse bagulho não vai dar certo não, papo reto. Viado, vou nem mexer que eu vou queimar. Nem mexer que eu vou queimar. Nem eu que o Fidelis falar, é a negatividade dele. Tá falando que não dá certo. Vai. Mas eu não vou nem tocar. Bora não ver. Bora ver o que vai acontecer, rapaziada. Mano, vai começar a fumaça aqui, sair fumaça. É, mas é churrasqueiro. Mas não sai fumaça. Tem a fumaça que... é o carvão. Tem que ver se é 220 ou 110. Parça, vou nem. Bivolt, caralho. É a Bivolt, conhece a Bivolt. Valeu, mano, não. Deixa eu ver. Parça, solidariedade. Lê aí. Parabéns pela sua escolha. Você obrigado. Acabou de adquirir um produto prático, Fê. Obrigado. É só isso? Só isso. 127 volts. Então, é 110, 220. 127 é perto de 110, então, pelas contas, né? Só... Mas isso aqui será que é? Aí a casa é tua, né, papai? Mas vem de mídia vermelha, né, normalmente, né? É, né? Garantia de um ano. Foda-se, queimar, foda-se. Se explodir, foda-se. Putz, é igual de secador, viado. Tem que comprar o T, você não tem um T aí, não? Cadê? Pô, é igual nós preto não vai pegar. Oxi. Nós preto não vai pegar. Não! Mano. As crianças só falam besteira, mano. Que cara é o. Falar a verdade agora é porra nenhuma. Aí, rapaziada, até que deu certo aí essa churrasqueira aí na eletricidade. Mano, não fica num gosto bom igual do carvão, mas dá pra engolir, né, não, Ed? Parça, pra quem tá com fome. O cara marcou o churrasco que horas? Uma hora. Eu fui chamado, era 3 da tarde que eu fui chamado. 3 da tarde. Aí falei, bom, vou me arrumar aqui, né? São 8 e.
28 aí da noite. Da noite começou agora. Começou agora. O que você tem a dizer sobre isso? Parça, gostei, acho que assim, na churrasqueira ficar um pouquinho melhor. Mas é o que tem, né, é que pra tem. Hoje. E na fome, assim, não é que na fome, o bagulho tá bom, assim, né? Tá bom, pô. Você falou o mesmo bagulho que eu falei, então, falou. Você pegou o bagulho que o falou, tá de propósito. Porque eu falei, É, você não tem opinião? Não, acho que é isso. Ele pegou o bagulho que você falou, que eu falei. Pra juntar o opinião, pegou metade de metade pra fazer a opinião dele. Então, 5 estrelas aí, pra dar uma diferença no meu comentário. Tá bom. Beleza. Au! Picanha mais cara do mundo. Deus é mais, nunca mais vou naquele mercado. Masca pagou tudo com o cartão black dele. Todo do caralho. Comprou no Pão de Açúcar? É, no Pão de Açúcar. Masca pagou tudo hoje. Aonde? Que jeito. Sabe o que ele falou? Que o. Não, a farinhazinha sempre é bom, né? E o álbum? Você postou um vídeo lá falando dos filhos da puta lá que tava xingando o bagulho? Então, mas. É que antes... Não, não foi nem, foi só um filho da puta de um canal que fez um vídeo e fala. Mano, o cara tem motivo pra falar várias coisas boas. Aí pega a minha foto lá da bazuca. O cara tá acabando com hip hop porque tem preconceito, todo mundo vai preso, o cara faz a brincadeira dessa, não pode, não sei o que, parece que quer ser humorista. Eu quero, mano, Jamie Foxx lá, ó, tem Oscar, Ray Charles, que ele interpretou. Começou no humor, fez Django, se você não sabe, o cara, ó, ator, roteirista, cantor, é tudo. No último álbum do Pop Smoke tá lá, Danny Glover, vou nem falar, Donald Glover, fez a série Atlanta, lançou a música do ano passado, This Is America, Ice Cube. Falar o quê? Que é o maior grupo de mais gangsta do mundo. Parou não, com a música normal, só foi fazer filme de comédia, eu vou fazer tudo, filme, comédia, música, porque nós temos essa cultura de fazer várias coisas. De Fidelis. É, indicado como melhor ator de websérie do mundo, rapper estourado, modelo e da Recaide. Churrasqueiro. Aí você não fala, churrasqueiro, né? Aí você fala Jamie Foxx. Ah, pelo amor de Deus, Mascarenhas. Mas e o álbum? Você tem o maior exemplo aqui, você tá na casa do maior exemplo brasileiro. E o churrasco? Tem que falar que é churrasqueiro também, filho. O The Fidelis estourou Mascarenhas em 2020. Eu que estourei o Mascarenhas em 2020. E aí, Máscara? Como você me estourou se eu não lancei nenhuma música em 2020? Não, estourei assim, subi seu voucher demais. Quem subiu o voucher de quem? Ah, foi uma junção. Eu deixei a imagem dos caras mais leve. Os fãs perceberam que os caras eram gente boa. Ouvi falar, porra, os caras eram totalmente diferentes do que eu pensava. E a nós lançou vários vídeos que, juntando tudo, bate muitos milhões. Querendo ou não, tá ligado? E foi isso, um atribuindo ao outro, por isso que vai sair a série lá, um bagulho perfeito, nós ganhamos 3 prêmios, o mano foi indicado a melhor ator, nós ganhamos o melhor elenco, melhor fotografia e melhor websérie do mundo, e ano que vem tem mais. Casa da Coach hoje. E o álbum? Eu vou ser figurante de novo? Pô, agora tem que eu quero botar o Gé. O Gé tem que atuar pra porra. Eu vou ser figurante de novo, pode falar. Não, tem que ser atuar. Deixa eu fazer uma cena correndo? Mano, olha lá o mano ali, ó. Você vai correr mais que eu. Parça, o mano correu a vera. Ele fala, aquela cena tem que repetir umas 10 vezes. No mesmo mano, eu corri todas. Parça, correu 10 vezes. Corri 10 vezes. Por trás das câmeras. Já tava cansado aqui, falar 10 vezes, no mesmo jeito. O Jé já não aguentava mais, segurando a calça aqui, ó. Lá atrás, falei, mano, e o Ed aqui, ó, querendo. Eu achei que ele achava que eu era uma outra pessoa pra correr atrás pra me pegar, falei, mano. Parça, eu imaginei que eu queria te quebrar. Falei, vou pôr na minha cabeça que eu quero quebrar esse. E eu imaginei ele quer me quebrar mesmo, por isso que eu, ó. Tem que passar a verdade na hora mesmo. Parei. Eu passei uma humilhação. O quê? Ficar de roupa de hospital na rua. É mesmo, com a bunda de fora. Com a bunda de fora. Nossa, mas isso te deu? Você concorreu com o mundo todo como o melhor ator do mundo, parceiro. Por causa disso aí. Não é qualquer um que se dispõe a entrar no personagem. Não é verdade. Ficar com o cu preto lá pra fora. Não é qualquer um que se dispõe a isso. É. Não, ó, fomos convidados pra ir pra Índia, Alemanha, Coreia e outro país lá, com a série. Ano que vem. Pô, algum programa tinha que chamar vocês, né? Aí o elenco da série, né, pra falar. É verdade. Tinha que chamar o de noite, o Bial, chamar o Bial. O Bial. Mas essas porra tem que ser, alguém tem que entrar em contato com os caras, né? Acho que os caras não chamam. Assim. Assessoria? Todo lá pra falar do bagulho. A Globo chamou nós antes da série lançar, lembra? A Globo falou pra eu e o Fidelis gravar vídeo pra eles colocar nosso currículo lá, vê se nós gravou. Globo, desculpa, gravei, cara. Tipo, a Globo falou assim:
A gente não procura mais a tupa, a gente tem um currículo lá. E quando a gente quer estereótipo, a gente procura lá. E achamos o de vocês legal, vimos uma série que vocês estão gravando. Então, mandaram um textão, quero que vocês gravem a tua isso aqui. Não gravou. Achei o perfil de neguinho e o favelado de vocês legal. Pra atuar num papel onde vocês vão ser traficantes. E um morador de rua, um traficante. Suave. E é isso, mano. Se vocês puderem... se vocês puderem ler esse texto aqui que de Cidade de Deus. E... Sabiá, seu Sabiá. Um vai ser o Sabiá, outro vai ser o Zé Pequeno, outro o Zé Bedeu. Laranjinha. Não dá, já é outros tempos agora, né? Nós não precisamos passar por isso mais. A Globo que tem que gravar um vídeo e falar o. Se eu prego ser ator. A Cidade da Globo, eu não vou não, já. Tem que o papel muito bem. Eu tenho tatuagem na cara, mano. Novela pra mim já não. Viado, maquiagem, mano. Maquiagem. Já, aquele Felipe Tito. Felipe Tito é todo tatuado. É, tipo, faz maquiagem. Felipe Tito é tatuado daqui. Mas os caras tiram, viado. Os caras tiram tudo. Ô, Chu, esses dias você não gravou um clipe lá que você tirou? Gravou um clipe lá que você tirou? Eu gravei com um que vem da Lua Escravos lá, nós tiramos tatuagem de tudo, e não é nem.